No Japão, a agência nuclear afirma que poderá precisar de um plano alternativo para controlar um dos reatores nucleares afetados pelo sismo e tsunami do passado dia 11 de março. Na origem do anúncio estão receios de que um novo sismo de magnitude elevada possa, segundo os cientistas, vir a atingir o nível 8 na escala de Richter. A 11 de março registrou-se uma réplica de 7,7 depois do tremor da Terra principal, e até o momento essa foi a réplica mais forte. Não podemos garantir que não venham a ter lugar outras réplicas ainda mais fortes. Pensando no que se poderá passar, existe a possibilidade de uma réplica de magnitude 8 e temos que nos preparar para essa eventualidade. Mesmo assim, apesar dos riscos, a vida no Japão dá sinais de regresso à normalidade. No norte do país, um mercado de peixe danificado pelo sismo retomou esta quarta-feira as atividades. O mercado da localidade de Shiogama reabriu e cerca de 800 atuns foram transacionados.